have to own the environment, look at the light signals, identify which type they are by, which is indicated by the light code, and announce that to the referee box, which is a computer set to the side which controls the game field. So as you can see, the robots have to rely on the light signal. So there are different means by which you can do that. Both just use photometry or localization in the environment, so the robots actually know where they are in the environment. By this, they can align to the light signals. And as you can see, the robots drive over the whole field. That is because half of all of the machines in the game are actually small. So half of the machines belong to one team, the other half to the other team. And out of all of the machines, it's randomized which machine is assigned to which team. So robot number three now is already finished with his exploration, and he's now waiting at the insertion point for the raw inputs for the next game phase. So robot number two is a little bit unsure which way to take, so because number three is standing in the way, it now needs to repeat and take another round. Gerar o produto final e produzir o produto composto com
ele não pode colidir com nenhum objeto ou nenhum outro robô. E além disso, para essa regra a gente tem algumas limitações. Se a gente se sofrer algum impacto, a equipe perde ponto. E no final a gente está numa fase, na segunda fase já da competição. As equipes que se classificaram estão fazendo as apresentações. A apresentação atual aqui é da equipe Carol Logística da Alemanha. Eles estariam disputando com a gente, mas estamos com algum problema de comunicação com o robô, então não conseguimos competir junto com eles. E agora eu vou falar um pouquinho da apresentação, o que está acontecendo, para situar melhor vocês. Conforme dito anteriormente, cada peça deve ir para a máquina específica. O robô número 2, ele está nessa máquina aqui. Ele está processando uma peça. Ela está em tempo de preparação, que é quando a lanterna verde e amarela está acesa, para gerar o disco do tipo 2 e partir para a segunda máquina. Thank you.
trabalhar em outra máquina. Diz que o dinheiro não está sendo trabalhado, por isso que eu vou segurar na frente da máquina. Leva um disco para uma máquina do tipo 2 para ser trabalhado e virar um disco do tipo 2. O número 2, tenta encontrar uma máquina para entregar o disco e ser trabalhado, para a identificação do disco se tornar uma identificação do tipo 2. Esse monitor aqui na tela, não sei se todo mundo consegue enxergar, é mais ou menos a representação da arena em forma de quadrados para reconhecer cada máquina e cada robô. O robô de número 3 tenta retrabalhar uma peça. E o robô de número 1 tenta pegar uma peça nova, matéria-prima, para ser buzinado. O robô de número 2 tenta levar a peça para a entrega final. E o robô de número 1 tenta levar uma peça para ser trabalhada na máquina de número 2. Que tinha retrabalhado a peça, levou de volta para uma máquina, no final ser usinada e modificada, e ser enviada para uma outra máquina. Conforme vemos na arena, tem algumas máquinas com leitor vermelho. Elas são máquinas que estão fora de operação, ou seja, nenhum disco deve ser levado até essas máquinas. A coloração amarela representa uma máquina de nível 2 e a verde é a máquina de nível 1. Peça na máquina que estava vermelha, mas essa condição não foi pontuada devido à regra de máquina fora de operação não vale pontuação. Agora o robô número 2 levou aquela peça de volta para uma outra máquina que aceitava a operação, então foi trabalhado. Enquanto isso, o robô não necessariamente deve ficar esperando na frente da máquina até a peça ser liberada. É importante dizer também que
cada um dos robôs, apesar de cada um deles ter a programação dentro do seu memória, eles conseguem se comunicar entre si nessa quadra para evitar qualquer tipo de colisão.
robô número 2 está guardando informações dos outros robôs para ver qual peça ele vai buscar, se é uma peça de matéria-prima ou alguma peça realizada de entrega. Apontam as luzes vermelhas. Terminou a apresentação da equipe Carol Logistics. Uma salva de palmas.